A expedição CG 40 anos chega em Recife, na Praia de Boa Viagem. A sua, o povo não firma dura. Cada um sempre amontado, mas na garupa escura. Mas quem quer uma CG, chega na loja e procura. Numa viagem longa, como está sendo a expedição CG 40 anos, é fundamental fazer uma revisão na moto. Esticar a corrente, limpar e trocar o óleo. E é isso que a gente está fazendo aqui para seguir uma viagem tranquila até São Paulo. Nossa próxima parada, Jequié, no sul da Bahia. Cercada por montanhas e muito verde, Jequié é um oásis no sul da Bahia. Prova disso, esse lugar aqui. A Cachoeira 19, que fica a 19 quilômetros do centro da cidade. Jequié tem 56 mil veículos licenciados, 29 mil são motos. Para uma pilotagem mais consciente, os agentes de trânsito aqui da cidade resolveram fazer uma blitz educativa. Bom dia, meu querido. Blitz educativa, agente de trânsito, guarda municipal. Viseira baixa, sapato fechado. Tenha um bom dia. Agora a expedição CG 40 anos deixa o Nordeste e segue para o Sudeste. Próxima parada, Guarapari, no Espírito Santo.